22 de agosto de 2003. Festa do Imaculado Coração de Maria. Paróquia do Senhor Bom Jesus Crucificado e do Imaculado Coração de Maria. 18 horas. Início de uma grande visita pastoral de Sua Excelência Reverendíssima Dom Fernando Arese Fan, administrador apostólico. A recepção dando boas-vindas ao Senhor Bispo foi no posto Cúrcio, seguida de uma carreata até o Colégio Maria da Conceição Batista de Oliveira, de onde iniciará a procissão da caridade com destino à matriz. Imaculado Coração de Maria, cuja festa nós celebramos hoje, procissão da caridade em benefício do abrigo do velho José Lima. Procissão também dando início à visita pastoral do Senhor Bispo Dom Fernando Arese Fan, que vem como pastor, como pai, como mestre, visitar o seu rebanho aqui em Bom Jesus. Que Nossa Senhora seja também o seu refúgio, que Nossa Senhora também seja a sua luz nesta missão de conduzir-nos ao céu. Vamos cantar em honra de Nossa Senhora, a 13 de maio. Retiro que todos nós conhecemos e cantamos tantas vezes, portanto, todos cantando em honra de Nossa Senhora. Pedir em Fátima, trazer-nos mais uma vez a devoção do terço, suplicarmos que rezássemos o terço, e veio trazer-nos essa devoção para a nossa época, que é a devoção ao Imaculado Coração de Maria, a 13 de maio. Nossa Senhora ensine as mães a educarem em seus filhos o temor de Deus. Que Nossa Senhora ensine para as mães velar pelos seus filhos. Padre nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. A procissão é chamada de caridade, porque neste dia comemora-se o aniversário do abrigo dos velhos José Lima. Então os fiéis levam na procissão mantimentos para a doação à casa de caridade. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Thank you.
e pela defeitoria e comunidade do Espírito Santo de Deus, permanece a força do O sermão Dom Fernando Rifan explica as funções do bispo e agradece ao povo a acolhida recebida. Então, o bispo tem a função de ensinar. E ele está aqui exatamente nessa visita pastoral para ensinar, para ver se tudo está assim sendo ensinado. Ide e ensinai. É o que se chama o mandato apostólico, é o envio, é a missão. Então, hoje estão recebendo aqui como se estivessem recebendo São Judas Tadeu, São Mateus, São João, porque é o apóstolo que está falando em nome da Igreja. Aquela mesma missão confiada pelo Santo Padre, o Papa João Paulo II, a Dom Licínio Rangel, no dia 18 de janeiro de 2002, é confiada agora também a seu coadjutor. É o próprio Jesus Cristo que, pela boca de seu vigário na terra, transmite a Dom Fernando a missão apostólica. Ide, ensinai. O primeiro compromisso de Dom Fernando no dia 23, sábado, foi uma conferência para as irmãs da Associação Imaculado Coração de Maria, no Salão Paroquial, às 8 horas. Às 10, celebrou a Santa Missa na Capela de São José, Serrinha, e às 15 horas, dirigiu-se para a Capela de São João Batista, na Braúna, para administrar o sacramento da Crisma, conferido pela primeira vez no Brasil na administração apostólica. Pastoral aqui, a paróquia. Visto, fazer visita pastoral.
quer dizer de pastor, né? O bispo é o pastor do rebanho. E o bispo tem três funções na igreja. A primeira função é a função de ensinar. O bispo, ele faz parte da hierarquia da igreja. Faz parte da igreja docente, que ensina. Ele é o representante do Papa para ensinar a gente as verdades. Por isso que o bispo envia sacerdotes para ensinar. É o ensino autorizado. Vai ter bispo enviado pelo padre, padre enviado pelo bispo, bispo enviado pelo Papa. O Papa está no lugar de Nosso Senhor. E aí, quando o catequista ensina, ele está seguindo aquilo que nós evoluímos de ensinar. Primeira coisa, ensinar. Segundo, santificar. A santificação através dos sacramentos. A graça de Deus nos santifica. Os sacramentos são os canais. Quem administra os sacramentos é o padre ou o bispo. Alguns sacramentos só o bispo pode administrar. Quais são eles? A ordem, e a crisma, né? O bispo é o ministro ordinário, normal. Só extraordinariamente que pode mandar outro, mas normalmente é o bispo que faz a crisma. É o sacramento da confirmação ou crisma. Quando a gente não está em pecado mortal, está em quê? Em estado de graça. É a coisa mais importante para o cristão, é estar em estado de graça. Onipotente sempre deve ter Deus. O regenerar de atos é resposta ao nosso Deus, exato ao Espírito Santo. Que coisa de cheio, remissionão com o pecatório. Diego, senhor te, senhor frutis, et confirmo te, crisma te salutis. Em nome de Patris, et Espírito Santo. Amém. Pacus te, Janaína, senhor te, senhor frutis, et confirmo te, crisma te salutis. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pax Terra. Parabéns aí todo o pessoal da Abraão, vão continuar sempre direitinho, seguindo aí os ensinamentos do Padre José Paulo, os quatro que vêm aqui, todo mundo crescendo, parecido, os adultos, as crianças, não é? A gente se agradar nosso Senhor e ir para o céu. Às 7 horas, Dom Fernando segue-se para Pirapitinga, Vargem Alegre, para celebrar a Santa Missa na Igreja de Nossa Senhora das Graças. Encarregado
rebanho, dessa porção do rebanho que pertence à igreja. Então o bispo deve visitar como pastor, que chama visita pastoral. Por isso que o bispo usa o baco. Esse aqui é o baco do pastor, né? Aquele bastão que o pastor anda para defender o rebanho do lobo. Claro, isso aqui é um símbolo. E a mitra, que representa o poder do bispo e o poder de doutrina, que é o Antigo e o Novo Testamento. O bispo, quando ele é sagrado, se coloca o evangelho nas costas dele, se dá a mitra, o baco e o anel, onde é que ele desposou na igreja. Então, o bispo é o sucessor dos apóstolos. Ele vem com a missão, a mesma missão que os apóstolos tiveram. Logo após a Santa Missa, os fiéis prestaram duas homenagens a Dom Fernando em agradecimento pela sua visita à capela. Hoje somos reconhecidos no mundo inteiro, sempre pertencemos à verdadeira Catedral de Pedro. Belém fica lá na Terra Santa, né? Lá em Israel.
Jesus, ele é Deus, mas ele se fez homem. E como homem tomou o corpo igual ao nosso. Por isso que ele morreu na cruz, foi crucificado, prender a mão dele, os pés dele, não é? A cabeça do lado de espinho, tinha corpo, porque ele não é só Deus, ele é Deus e fez homem. Quando ele se fez homem, ele se tornou igual a nós. Não foi? Igual a nós. Por isso que ele ficou criança, neném, chorou. Não chorou? Chorou. Viu? Debaixo de vossa proteção, nos refugiamos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis nossa súplica, em vossas necessidades, mas dai-nos sempre de nossos De fato, após a ressurreição, os apóstolos com Pedro receberam de Cristo a missão divina de santificar, governar e ensinar a todos os povos de todos os tempos e lugares. E depois ensinai todas as gentes, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a observar todas as coisas que vos mandei. E esta mesma missão recebida de Cristo, os apóstolos transmitiram a seus sucessores. Joacir Paulo, Signote, Signor Crucis, et confirmote, Crismate, Salutis. As partes principais da Santa Missa são o ofertório, a consagração e a comunhão. Ao lado dessas partes ainda há muitas outras cerimônias e orações. O conjunto de todas essas orações e cerimônias constitui a liturgia ou rito da Santa Missa. As cerimônias e orações do Santo Sacrifício da Missa vêm de tempos antiguíssimos e muitas delas dos apóstolos, e o sentido sublime e misterioso deve encher de devoção e respeito os nossos corações. Eis o principal motivo da administração apostólica. Depois de umas correções de música aqui e umas fotos ali, seguimos para Santa Maria de Campos, localidade pertencente a Campos dos Goitacazes, mas como divisão religiosa pertence à paróquia de Bom Jesus. Promete ser testemunho de Nosso Senhor, através de uma vida cristã séria, mas a vida cristã em todo lugar, né? Na igreja, em casa, na família, nos negócios, na rua. A gente não pode ser católico na igreja e pagão lá de fora, não é? Tem que ser lógico. Lembra daquela passagem que Nosso Senhor contou do samaritano, né? Aquele homem que caiu foi assaltado na estrada, ficou caído lá, passou um monte de gente da igreja e não ligou para ele. Só o samaritano que cuidou, né? O outro passou, deixou ele para lá. Tem gente que é assim, que é muito católico na igreja, reza, berço. Em casa não vive como católico. É intratável com os vizinhos. Brinca com todo mundo. Dá cheque sem fundo no banco.
engana os outros. E na igreja está fervorosamente rezando por isso. Vai para o inferno do mesmo jeito. E pior ainda. A gente tem que ser católico na igreja, tem que ser católico no banco, tem que ser católico nos negócios, tem que ser católico na política, tem que ser católico na diversão. Né? Os 10 mandamentos não é só que dentro da igreja, não, em todo lugar. A gente tem que cumprir o nosso dever, a gente é cristão, e não ter vergonha do nome de católico, de cristão, não, eu quero ser assim, em todo lugar. Por isso que eu bati, vocês foram trazidos pela madrinha. Na crise vocês vieram andando, né? Vocês estão amarrados aqui, então não. Eles vieram porque quiseram. Vocês vão ser crismados por convicção. Não, eu quero ser católico, estou aqui exatamente para mostrar a minha fé. Omnipotência que der a Deus, que regenera e adversa aos famosos que os exarca do Espírito Santo, que benedicte eles, remissão do pecador, que vida em Deus, sanctiforme o Espírito do Santo, paráclito de Tchelis. Eu confirmo até crisma de salutes, em nome de Pátria, e de Filho e Espírito Santo. Amém. Pax Terra. Samira Maria, Signor Te, Signor Crucis. Eu confirmo até crisma de salutes, em nome de Pátria, e de Filho e Espírito Santo. Amém. Pax Terra. Benedicat vos Dominus et Signum, videatus bonum Jerusalem omnibus viatus vitae vestre, da viatus vitam eternam. Pio XII ensina, no poder eclesiástico, a essência, o povo central, conforme expressa a vontade de Cristo, portanto por direito divino, é a missão dada por ele aos ministros da salvação. Por vontade do próprio Cristo, esta missão deve durar até o fim do mundo. Eu estarei convosco todos os dias, até o fim do mundo. Ela se perpetua numa sucessão ininterrupta de pastores, isto é, de bispos. A cada bispo nomeado pelo Papa, faz-se ouvir a voz de Cristo. Ide, ensinai. Apostolicidade é a propriedade essencial da Igreja, pela qual ela se conserva sempre a mesma Igreja dos Apóstolos, por uma legítima, pública e ininterrupta sucessão de pastores desde os apóstolos. No fim das cerimônias, Dom Fernando visitou as novas ampliações da Escola Santa Maria, anexo à capela, que cresce a cada ano. Santos Olhos e as relíquias, pessoas autênticas. Os Santos Olhos, o óleo do Crisma, o óleo dos Catecúmenos e o óleo dos Enfermos. Então, esse é o óleo do Crisma. Do Crisma.
estão vistos são dos olhos. Agora, aqueles que são os postos venerados da igreja. Aqui é a relíquia de São Francisco de Assis. Aqui a relíquia de Santa Gemma Galvani. Aqui a relíquia de Santa Maria Goretti. Aqui a relíquia de Santa Ágata, Virgem Mártir. Está aqui a relíquia de São Francisco de Assis, uma autêntica. A relíquia de Santa Maria Goretti, uma autêntica. A relíquia ex corpore, esse aqui. Área Sepulcral, isso aqui, Exócibo Santa Gemma Galgani, e aqui, e Santa Ágata Exócibus. Só fechei para ver depois. Está visto ali, aprovado, o armário dos Santos Olhos e as relíquias. E com muito bom gosto, muito bem feito. Às 9h30, o senhor bispo atendeu os fiéis. Às 14, vistoriou os arquivos da igreja. E às 17 horas, rezou o texto de Nossa Senhora na capela de Santo Antônio, em Córrego Seco. Depender de Pedro, diz Dom Gréa, é claramente para o episcopado receber dele a origem da missão, e pela própria natureza do episcopado, é necessário que os bispos sejam enviados e instituídos por ele e somente por ele. Isto não é por uma disposição arbitrária, mas é pela própria necessidade da origem divina da Igreja que somente São Pedro pode fazer um bispo, e que não há de modo algum episcopado legítimo ou possível fora desta única origem. Somente o Papa institui os bispos. Este direito lhe pertence de modo soberano, exclusivo e necessário pela própria constituição da Igreja e da hierarquia. Assim, os ministros sagrados, para possuírem na Igreja o poder de ensinar de governar o povo fiel, precisam estar vinculados aos apóstolos nessa sucessão ininterrupta que só se dá na comunhão romana. Quando, ao contrário, se interrompe essa sucessão, perde-se o vínculo com os apóstolos e se cria uma missão meramente humana que não serve para a salvação das almas. É o caso, por exemplo, dos protestantes que pretenderam uma missão extraordinária vindo diretamente do céu, independente do sucessor de Pedro. Daí se vê a importância fundamental da missão concedida pelo Santo Padre o Papa a Dom Fernando. Ela será a garantia para cada fiel de nossa administração apostólica de que nossos bispos forem enviados. Ide, ensinai. Receber uma missão apostólica que numa sucessão ininterrupta remonta aos apóstolos e a nosso Senhor Jesus Cristo.
irmão, da família toda, da nossa guardada. José Paulo Vieira, Padre Marco Antônio e Padre Antônio de Pádua. Os três padres estão se dirigindo para a honrosa visita à nossa loja. Gostaríamos de solicitar o posicionamento da nossa equipe. Abençoe, né? A empresa, o trabalho, todo mundo que faz. Sabe que uma empresa não é só o dono que faz, é todo mundo, até o empregadinho menor, né? Que colabora com o progresso. E o trabalho, todo mundo sabe que é abençoado por Deus. Aliás, uma das coisas que as pessoas pensam que o trabalho é como uma penitência. Não. Antes do homem cometer o pecado, estava na Bíblia Sagrada, Deus já colocou para trabalhar. Então o trabalho é anterior ao pecado. Deus, quando criou Adão e Eva, os colocou lá para que eles trabalhassem. Então o trabalho, agora é claro que depois de pecar também serve de penitência, né? Mas o trabalho também faz parte da dignidade humana, trabalhar, mostrar o seu serviço, ajudar os outros. Agora, uma coisa que eu queria só lembrar, as virtudes cristãs, elas são não só necessárias, como são úteis, não só na igreja, na oração, mas em qualquer situação, até no trânsito, até no trabalho. Então, se o vendedor ele tem virtudes cristãs, ele vai ser um excelente vendedor. Se ele tem, por exemplo, humildade, respeito pelos outros, zelo, isso vai ajudar muito. E olha que um vendedor que trate mal uma pessoa, ele estraga a firma toda. Um vendedor que trabalhe bem, ele faz o nome da firma, pelo menos. Trabalhe bem com respeito, respeitar as pessoas. Então, as virtudes cristãs ajudam muito a caridade, a humildade com os outros, uns com os outros, vocês vivem juntos. Respeito, respeito para com quem é a autoridade, quem é o gerente, quem é o outro, o outro, né? A importância, conforme eu já tenho dito, foi muito grande, fiquei muito emocionado, é uma benção muito importante, porque o nosso bispo é representante do nosso Papa, lógico, né, que é o chefe das igrejas, e ele sendo chefe das nossas igrejas aqui do estado do Rio, né, da nossa diocese de Campo, da tradição, e me deixou muito satisfeito, muito honrado, não só a mim, como todos os meus funcionários, a minha família, meus vizinhos aqui que estavam presentes nessa ocasião, ficamos honrados com isso, muito satisfeito, foi uma grande bênção.
faz parte da visita pastoral, a absolvição que o bispo dá pelos defuntos. Então nós estamos rezando hoje a missa pelos nossos falecidos, e depois vai dar a absolvição. Todos os falecidos daqui, não é por uma pessoa não, os caixões aqui estão vazios, é para todo mundo, todo representando aqui, quando se põe na igreja, isso aqui chama-se essa. Essa é a representação de todos os nossos falecidos. Entendeu? Então, cada um faz a intenção dos falecidos da sua família, pai, mãe, avós, bisavós, parentes, conhecidos, amigos, filhos. Todos nós vamos encontrar agora aqui no altar. Isso aqui simboliza todos aqueles que já faleceram. Hoje eu fiz uma visita já ao cemitério, abençoei todos que estão lá descansando no Campo Santo, especialmente a irmã Arlete, fizemos a encomendação de um, e agora estamos rezando a missa por todos os falecidos. A igreja não exclui ninguém da sua oração, porque nós não sabemos a sorte das pessoas, só sabemos daqueles santos que estão canonizados, né? Os que estão canonizados, esses nós temos certeza que estão no céu. Dos outros, nós não sabemos onde estão. Ninguém pode dizer que fulano está no céu. Por isso nós rezamos por todos. A igreja exclui da oração pública especial aqueles que morreram em estado de pecado mortal público. Quem é amasiado, maçom, exclui da oração pública. Mas não quer dizer que exclui da oração particular, não. Nós rezamos também por esses. Porque ninguém sabe, né? A pessoa pode ter morrido publicamente em estado de pecado mortal e na hora da morte, cujo segredo só Deus sabe, pode ter feito um ato de contrição e está no céu. Como já aconteceu muitas vezes na história, pessoas que todo mundo tinha como condenado e, no entanto, não estava condenado. Como Nossa Senhora depois revelou, não é? Como aquele homem lá que aquela senhora foi chorando conversar com São João Maria Vianney, e ele falou: não, senhora, não chora, que seu marido, ele morreu bem. Ela falou: é por isso mesmo que eu estou chorando, porque eu sei que ele não morreu bem, ele suicidou-se. Aí o santo, que nem conhecia quem era, teve uma revelação, falou: olha, pois eu te digo que entre a ponte e o rio, que ele pulou da ponte para se morrer, ele fez um ato de contrição e foi para o céu. Mesmo suicidando, Deus deu a graça a ele, dele se arrepender e ir para o céu. Portanto, nós não podemos dizer de ninguém que a pessoa se condenou. Por isso, não podemos excluir ninguém da nossa oração. Quando a igreja não reza uma missa em público por alguém que morreu publicamente de pecado mortal, é apenas por discrição, mas particularmente se pode e se deve rezar. E hoje, então, estamos rezando por todos os nossos falecidos, todos aqueles, como a gente diz na liturgia, que nos precederam com o sinal da fé e dormem no sono da paz. Orate, fratres. Per omnia secula seculorum. Ponemus precepti salutaribus monici. E divina institutione formati ad eum in cielo.
Et ne nos inducas in tentatione. Absolve quesmus Domine, animas fabularum tuorum abomine collectorum, ut in resurrectionis gloria inter sanctus et electos tuos, resuscitatio respire, respire per Christum Domino nostrum. Logo após a Santa Missa pelos finados da paróquia, Dom Fernando Arias e Fã lecionou o catecismo para os adultos no salão paroquial, explicando os dons do Espírito Santo adquiridos no sacramento da Crisma. Sabedoria, entendimento, conselho, fortaleza, ciência, piedade, temor de Deus. E os frutos do Espírito Santo: caridade, gozo, paz, paciência, benignidade, longanimidade, mansidão, fé, modéstia, continência, castidade. E na ocasião aproveitou para esclarecer as dúvidas dos fiéis. A missa tradicional é muito melhor, muito mais respeitosa, ajuda muito mais a conservar a fé. Por isso nós estamos com a missa tradicional. Não quer dizer que a outra seja sacrilégica, que a outra seja herética, nada disso não. A outra é missa católica também, que é celebrada no mundo todo. Mas como ela tem uma porção de ambiguidades e abre a porta a uma porção de abusos, a gente tem lá a nossa prevenção, é por isso. Você também não pode dizer que ela é herética e quem assistiu a ela cometeu um pecado. Não, isso não pode chegar a isso não. Entendeu? Tem certas missas que de fato pode ser isso mesmo, tão ruim que são. Mas você não pode generalizar, por isso que eu falei que depende de cada caso, cada circunstância. Os animais não têm liberdade. Os animais são governados por instinto, não é isso? Então eles não têm liberdade. Eles são governados por instinto. Instinto de conservação, instinto de apetite, vontade de comer, instinto sexual. São instintos, que são uma espécie de programação. Portanto, na verdade, eles são como que robôs. Eles são programados.
Por exemplo, o boi e a vaca são programados para comer capim. Eles só comem capim. Eles não são capazes de um dia pedir um bife mal passado ou um capim mais bem temperado. Eles só comem capim. Eles são programados para comer capim. É claro que vão comer o capim mais verdinho, mas é capim. Eles não têm liberdade de mudar. Abelha, por exemplo, faz mel. Faz, e muito bem feito. Ninguém consegue fazer mel igual a abelha. Só que ela só sabe fazer mel. Ela não progride. A primeira abelha que existiu no mundo, no tempo de Adão, é igual a abelha de hoje. Ela só faz mel. Porque ela não progride. Por que que não progride? Porque não tem inteligência. Só o ser humano é que tem inteligência. Nós temos inteligência e vontade. A inteligência é a capacidade de raciocinar. Animal não raciocina. Animal já é programado. Ele é capaz de alguma aprendizagem. Mas isso não é, a gente fala às vezes que o cachorro é inteligente, né? Mas não é quer dizer que ele é inteligente, não. Ele é capaz de ter aprendizagem. Mas ele não passa daquele aprendizagemzinho que ensinou. Cachorro nunca vai aprender a ver hora. Pode mostrar o relógio para ele 1000 vezes. Ele não aprende a ver hora. E criança, com 5 anos, já pode aprender a ver hora. Não é? Eles não são capazes de aprendizagem. Eles são capazes de fazer adestramento. É diferente de aprendizagem. Bom, vontade. Animal não tem vontade. Animal tem apetite, mas não tem vontade. Vontade é a faculdade de querer. Animal, por exemplo, nenhum animal bebe água sem estar com sede. Nenhum. Acontece que a liberdade é um dom que Deus nos deu, pelo qual nós podemos fazer o bem sem estar coagidos. Coagidos. Por exemplo, eu venho à missa domingo sem estar coagido. Eu sou livre. Agora, eu posso não vir, claro, eu sou livre. E se eu não pudesse não vir, eu não seria livre. Mas a liberdade é para eu vir, e livremente, perceberam? O pessoal geralmente pensa que liberdade é poder fazer o mal. Não, a liberdade é para poder fazer o bem, livremente, sem estar coagido, embora podendo fazer o mal. Eu sou livre, por exemplo, eu não quero estudar, quero vagabundear. Sou livre. Eu sou livre para estudar. Agora, nós temos que saber usar a liberdade. E sabe qual é a principal definição de disciplina? É a arte de fazer o bem sem estar vigiados. É a arte de fazer o bem sem estar impelidos. Agora, no tempo escolar, a gente é impelido. Vocês primeiro vieram para cá docemente constrangidos, né? Mas professor, ó, tem que ir para lá, vamos lá, vai ter que ir. Vamos! Bom, mas viado. Estou aqui, estou estudando, estou na boa formação, tenho que pensar no meu futuro. Tenho que pedir a Deus todo dia, eu tenho que virar, passar a vida à missa se eu não for, eu tenho que lembrar dos conselhos que eu recebo, eu tenho que cumprir minha obrigação. Vamos dar esse versículo Nossa Senhora, para quem souber. Nossa Senhora, ela é mãe de Deus. Isso chama-se o dogma da maternidade divina. Qual é o concílio que proclamou o dogma da maternidade divina de Nossa Senhora? Hein? Nicéia. Trento. Nicéia e Trento. Tem mais algum outro consigo? Vaticano II. Qual é? Passaram as contas. Concílio de... Éfeso, a casinha onde Nossa Senhora recebeu o anjo São Gabriel, foi levada para a Itália pelos anjos. Está num lugar chamado? Loreto. Isso. Loreto. Acertou. Outra pergunta. Eu posso lhe perguntar, porque são 20 pessoas, certo? Física. Existe uma lei
o princípio pelo qual existe o refluxo. Quando a gente entra na água, a gente sofre um impulso, um refluxo. Quem fez esse princípio? Isso. É o princípio de Arquimedes. Colega de vocês. Arquimedes, toma aí. Ah, é? Está vindo hoje aqui para dar uma benção a vocês, rezar juntos, pedir o menino Jesus para guardar todo mundo, não é? Para todo mundo ir para o céu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós, entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dom Fernando aproveitou também para visitar a creche recém-inaugurada Almir Alvarenga Borges, localizada na cidade vizinha de Bom Jesus do Norte. Não matar. O sexto, não pecar.
dentro da Deus Espírito Santo de Deus, eterna, século e século. Senhor Té, Senhor Crucis, et confirmo Té, Crisma Té Salutis, em nome de Patris, et Filii, et Espírito Santo. Amém. Pax Tecum. Como o detentor da plenitude do sacramento da ordem, é o bispo ecônomo da graça do supremo sacerdócio. Compete-lhe orientar a celebração eucarística na diocese ou na administração apostólica, de acordo com os mandamentos do Senhor e as leis da Igreja, cuja última determinação às condições de seu povo fica a seu juízo. Confirmo te crisma te salutis, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amém. Pax tecum. De onde pertence ao bispo dirigir a pregação, a administração dos sacramentos, a celebração do sacrifício eucarístico? Da Imaculada Conceição é mais ou menos recente. Qual é o nome do Papa que proclamou o dogma da Imaculada Conceição? Pio IX. Quem falou? Não, ela falou Pio XII. Pio IX. Pio IX também? Falou rápido. Mas o que falou? Tem mais um. Pergunta de quem? Geografia? Não. Vamos ver. Como é que chama, história sagrada, sabe, né? O filho de Abraão? Isaac. Você falou primeiro, foi? Foi mais rápido do gatilho. Tem que sacar primeiro. Pronto. Sou brasileiro, sou devoto de Maria. Então, ao mundo inteiro,
bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. O sacramento que contém a presença real de Jesus é a? Sim. O sacramento que perdoa os pecados depois do batismo é a? Sim. O sacramento dos doentes é a? Sim. O sacramento dos padres é a? Sim. O sacramento da família é o? Sim. Muito bem. Então, confirmo até Crisma te salutis. Em nome de Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amém. Pax Tecum. Et confirmo até Crisma te salutis, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amém. Pax Tecum. Nem tudo doutrina do Nosso Senhor agrada a gente, não é? O Nosso Senhor manda combater a preguiça, não agrada, né? Claro. Quando o Nosso Senhor manda combater o orgulho, não agrada. Quando o Nosso Senhor manda combater a nossa loquacidade, então, é isso? Fala demais, linguarudice. O Nosso Senhor manda combater. Tudo isso não agrada, não. E nós gostamos de falar mal dos outros, nós gostamos de ser orgulhosos, nós gostamos de tudo isso. Então, quando o Nosso Senhor manda renunciar, quem quiser ser meu discípulo, renuncie a si mesmo. É um combate difícil, né? Combater nosso orgulho, nossa inveja, nossa impureza, nossa comodidade, para a gente seguir Nosso Senhor. Como pastores e moderadores da igreja, devem ser os bispos honrados pelo povo fiel com obediência, amor e reverência. A situação secular que tem na igreja justifica todo o aparato externo que circunda suas pessoas, especialmente nas cerimônias sagradas. Deve, no entanto, o bispo seguir o exemplo de Jesus Cristo, que Mestre e Senhor aplaudiu os discípulos quando chamavam por estes nomes indicativos de sua singular superioridade. Porém, servia-os humildemente, uma vez que veio para servir e não para ser servido, e para dar a vida pela salvação do mundo. Pregar o certo.
Que bom será se nós pudermos dizer como São Paulo. São Paulo escreveu isso aí já perto de morrer. Ele já estava preso. Por isso que ele disse, eu já estou para ser oferecido em sacrifício. E as últimas palavras dele foram essas. Combati o bom combate, terminei a minha carreira, guardei a fé. Me resta agora esperar a coroa do céu. Que todos nós possamos dizer isso, né? Que nós combatemos o bom combate. Lutamos contra nossos defeitos, lutamos contra nossos pecados. Terminamos a nossa carreira guardando a fé. Aí nós vamos esperar a coroa do céu. Guardar a fé que nós aprendemos no nosso catecismo para salvar nossa alma. O Código de Direito Canônico é, por assim dizer, a Constituição. É a Constituição da Igreja. É o conjunto de leis. Assim como vocês têm a lei de educação, têm todos esses estatutos e regimentos, a Igreja também tem o seu. Então, 1752 cânones. Então, tem um capítulo aqui especial que fala sobre a educação católica. Então, diz aqui, os pais e os que fazem suas vezes, portanto, professores, têm a obrigação e o direito de educar a sua prole. Bom, no caso aí, os pais, os tutores, os que estão no lugar deles. Os pais católicos também têm o dever e o direito de escolher
os meios e instituições com que possam, de acordo com as circunstâncias locais, prover de modo mais adequado a educação católica dos seus filhos. Compete também aos pais o direito de usufruir a ajuda que deve ser prestada pela sociedade civil e de que necessitam para proporcionar aos filhos uma educação católica. Porque nós sabemos bem, quando nós estudamos sociologia, que a família não é uma sociedade perfeita. Não é isso? A sociedade perfeita é o Estado e a Igreja. Não é assim? Não sei se lembram disso. Antigamente estudava isso. Quando estudava sociologia e pedagogia também. São três sociedades: a família, o Estado e a Igreja. Duas são perfeitas, o Estado e a Igreja. Uma é imperfeita, que é a família. O que quer dizer isso? Sociedade perfeita é aquela que tem os meios de conseguir os seus fins. Sociedade imperfeita é aquela que não tem meios de conseguir os seus fins. O que é sociedade, por exemplo? O Estado é uma sociedade perfeita. Qual é o fim do Estado? O fim do Estado é o bem comum. Ou seja, fazer com que tudo favoreça o bem comum de todos os cidadãos. E o Estado, nesse ponto, ele é perfeito. Por quê? Porque ele tem os meios de fazer isso. Ele só não faz porque não quer, né? Às vezes. Mas ele tem os meios de fazer o bem comum de todos os cidadãos. Ele tem meios de escola, tem meios de tudo. A Igreja, qual é o fim da Igreja? O fim da Igreja é promover a salvação das almas. A Igreja tem todos os meios para esse fim. Por isso que a Igreja tem os sacramentos, tem o ensinamento, tem tudo. A Igreja não é para colocar placa em rua, né, para calçar a rua, isso ela não tem esses meios, mas também não é para isso. A Igreja é para promover a salvação. E na promoção da salvação, ela tem todos os meios necessários. Já a família é para quê? A família é para uma educação, ela não tem todos os meios. Por quê? Porque ela tem que recorrer à Igreja e ao Estado. A família tem que recorrer ao Estado para dar uma educação mais completa, porque ela não vai conseguir alugar todos os professores em casa. E tem que recorrer à Igreja para os meios de santificação, que são os sacramentos, é o ensinamento, etc. Daí que a gente vê que a família depende do Estado e da Igreja. E esses dois, na nossa área aqui, que é a área da educação, os dois têm que estar unidos. Não é? Claro que são independentes, dá a César o que é de César, Deus o que é de Deus. O Estado é independente da Igreja. Mas independente da Igreja, não quer dizer que as pessoas às vezes confundem, né? O Estado independente, quer dizer, o Estado leigo, não quer dizer um Estado laico, como eles dizem hoje, é um Estado completamente ateu e agnóstico. Não é assim. O Estado não é para ser agnóstico, porque o Estado tem a obrigação de defender a lei natural. Por defender a lei natural, ele tem a obrigação de reconhecer a Deus. E por isso ele tem a obrigação de cuidar da lei de Deus. Entenderam? Portanto, por isso, por exemplo, saiu no jornal muita gente criticando o Papa, porque o Papa onerou a consciência dos deputados católicos para não votar a favor dos casamentos, da legalização de casamentos de homossexuais. O Papa está apenas apelando para o princípio da lei natural. Ele não está falando que todo deputado tem que ser católico, não. Ele está falando que o deputado tem que votar com consciência a respeito da lei natural. Ora, é a lei natural que diz que o homem casa com mulher e a mulher casa com o homem. Ou estou falando alguma coisa absurda? Se eu falasse isso há uns 30 anos atrás, todo mundo achava, mas que óbvio, né? É, só que hoje a gente tem que repetir o óbvio, o ululante, que o homem casa com mulher e mulher casa com homem. Então o Papa apenas repetiu isso e falou que os deputados têm que votar de acordo com a consciência da lei natural. Então, não é que o Papa está pressionando o deputado a ser católico, não. Está pressionando o Estado a ser lógico de acordo com os princípios da própria lei natural. E o que é o temor de Deus? Traduzindo em miúdo, temor de Deus chama-se uma consciência bem formada. Você tem uma consciência reta, timorata. Essa consciência é a voz de Deus na minha vida. Então, eu não vou roubar. Eu não vou botar o pé na frente do colega para ele cair. Eu não vou colar. Eu não vou fazer falcatrua. Por quê? Porque Deus me vê. Eu tenho santo temor de Deus. Temor de Deus não é medo de Deus, não. Temor de Deus é um respeito pela presença de Deus. Isso é que é o temor de Deus. Deus é nosso pai, é nosso amigo. Mas eu tenho... É como meu pai, é meu amigo, mas eu tenho temor. Eu não vou fazer isso, não. Que é isso? Vou ofender meu pai? Então, parabéns aí a todos os professores,
Contem com nossas orações, uma bênção especial para todo mundo, que nosso Senhor dê força, coragem, para que possam trabalhar, serem bons professores e cumprir essa missão dificílima de formadores. Essa missão de formadores da consciência, dos futuros bons cidadãos, bons cristãos da sociedade. Isso depende muito do papel do professor. Na sexta-feira, dia 29, penúltimo dia, Dom Fernando Rifan conferiu 3 palestras, às 17 horas para professores, às 18 para noivos e às 20 horas para casais. Não lhe deixe toda a liberdade da juventude, não feche os olhos às suas extravagâncias. Espírito de moris tui, et consigna eo santo crucis, signo crucis Christi invitam, propitiatus eternam, perem deum nomino nostrum Iesum Christo filium tuum, quitec vivit et regnat, in unitate Deus Espírito Santo Deus, per omnia saecula saeculorum. Amém. Manuel Carlos, signo te, signo crucis, et confirmo te crisma te salutis, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Pax Deco. Em nome de Patris, de Espírito Santo, amém. Viva Dom Pedro. Viva Dom Pedro, Deus, sobre o Eterno, após a vida de gente não santa, a bom e de vida do Luz, o Eroemé. Festas, por exemplo, profana, né? Aí vai a festa, aí vem do templo. Barraquinhas, tem imoralidade, tem baile sem vergonhice, prostituição, bagunça, roubo, confusão, tiro, facada, tudo em honra de Santa Rosa de Lima. O que é isso? Não é? Basta ver essas festas profanas que tem por aí. É uma confusão tal de tudo que tem troço, menos... Aí, a missa, vai umas 4, 5 pessoas. O resto está tudo nas barraquinhas, em honra de Santa Rosa de Lima. O resto está tudo bebendo, enchendo a casa, em honra de Santa Rosa de Lima. E as mulheres tudo apavoradas com os maridos, tudo bêbado, porque está em honra de Santa Rosa de Lima. Não é? Tudo em honra de Santa Rosa de Lima. Aí começa a traição, a mulher namora outro homem, aí faz uma bagunça, tudo em honra de Santa Rosa. O que adianta uma festa dessa? Nada. Festa desse jeito só leva a gente para o inferno. Porque aí diminui as pessoas da missa, as pessoas não rezam direito, só ficam preocupadas com coisa profana e pronto. E tudo em honra do santo. Não é. É em desonra. Por isso que eu estou gostando da festa de Santa Rosa de Lima e tanto mundo aqui na igreja rezando, né? Não tem confusão. Fizeram trigo, né? Fizeram trigo, rezaram, direitinho. E assim que é bom. Essa aqui é a festa religiosa. Não quer dizer que não se possa fazer uma festinha, um aniversário. Pode se fazer. Mas no dia do santo vai acabar atrapalhando mais. E festa que tem esse monte de coisa de pecado não prejudica mais. Já que aqui é o interior, né? E uma presença de um bispo que já viajou praticamente pelo mundo todo, para
Para a gente é muito importante receber essa bênção. A presença do bispo a gente não recebe, não é todo dia. Eu nem assim, me lembrava a última vez que eu tinha visto um bispo, desde quando eu era criança. E a gente temos que aproveitar esse momento e agradecer muito a ele por ter dado essa atenção a gente aqui, né? Mas é um grande prazer nós, né? Eu vi um bispo aí nesse lugar, aqui na roça, né? E nós conhecer, não é verdade? É uma grandeza muito grande um bispo igual o Dom Fernando vir aqui, que ele é muito bacana, todo mundo gosta dele. Então eu acho que todo mundo tem que ficar muito agradecido dessa visita dele aqui. Vai administrar agora o sacramento da confirmação ou crisma. É o sacramento que vai consolidar a graça do batismo. Foi a primeira graça que nós recebemos. O sacramento do batismo nos deu a primeira graça, a graça de sermos filhos de Deus. E o sacramento da confirmação vai confirmar, solidificar, aumentar, através de uma infusão maior do Divino Espírito Santo. Então, o sacramento da crisma ou confirmação? O sacramento da confirmação, por isso, confirma. Da crisma, porque faz a unção, o bispo faz a unção com o óleo do crisma. Veni, Creator Spiritus. Spiritum sapientia et intellectus, Spiritum consilii et fortitudinis, Spiritum scientia et pietatis, ad impre eos Spiritu timoris tui, et consigna eos, Signor Crucis Christi, invitam propitiatus aeternam, pereunt in nomine nostro, Iesum Christo Filium Tuum, quidat vivit et regnat in unitate Deus et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Signor Te,
Senhor crucis, et confirmo te crisma de salutis, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Pax tecum. Monique, Senhor te, Senhor crucis, et confirmo te crisma de salutis, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Pax tecum. Amém. Pax tecum. Senhor te, Senhor crucis, et confirmo te crisma de salutis, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Pax tecum. Jefferson José. Aline Conceição, Senhor te, Senhor crucis, et confirmo te crisma de salutis, in nomine Patris. Benedicat de vos Dominus et Signum, ut videatis bona Jerusalem omnibus iebus vitae vestrae, et habeatis vitam aeternam. Amen. Santa Missa, a nossa visita pastoral aqui a esta paróquia. É obrigação do bispo visitar pastoralmente todo o seu rebanho. Nós visitamos aqui a paróquia, procuramos, essa foi a minha primeira visita pastoral, quis começar aqui por Bom Jesus, que é uma das paróquias mais importantes da nossa administração apostólica. Visitamos aí as principais capelas, olhamos a visita ao cemitério, a visita aqui a todas as repartições da igreja, administramos em várias capelas e aqui na matriz o sacramento da confirmação, o crisma, atendemos as pessoas, temos palestras para os jovens, catecismo para as crianças, palestra para os noivos, para os professores, para os casais. Procuramos atender as pessoas, atendemos as irmãs, visitamos os doentes, visitamos as empresas, demos uma bênção aí a algumas empresas, pessoal que trabalha. Enfim, a visita que termina hoje com esta Santa Missa, depois de termos administrado ali o sacramento da Crisma, quase 80 novos confirmados. É com muita alegria que eu faço esse papel de bispo, que a função do bispo é pastorear, por isso que uso o báculo de pastor. A função do bispo é ensinar, santificar e governar. Ensinar, confirmando na doutrina, dando apoio aos sacerdotes que a pregam. Santificar através de administrando os sacramentos da confirmação, crisma, da ordem e enviando os sacerdotes que ministram. Eu também ouvi confissões agora nessa visita, mas os sacerdotes estão continuamente aí à disposição dos fiéis para as confissões, para as comunhões, para a Santa Missa, para a orientação. Os padres são o prolongamento da mão do bispo em cada lugar. E eles vão santificando, abençoando, administrando os sacramentos enviados que são pelo bispo. E a terceira função do bispo é, portanto, pastorear, governar,
administrar, através da boa orientação e da administração que ele faz. O bispo deve prestar contas desta sua administração à Santa Sé, ao Papa, e eu vou levar exatamente o relatório de tudo o que eu vejo, que digo, vocês pertencem à Igreja Católica, vocês estão unidos ao Papa, porque estão unidos ao Padre, que está unido ao Bispo, que está unido ao Papa. Portanto, essa união, o Bispo, como ensina a doutrina da Igreja, é o fator e sinal da unidade na sua circunscrição eclesiástica. Todos estão unidos ao Bispo, assim como o Papa é o fator e sinal da unidade em toda a cristandade. A Igreja de Jesus Cristo é una. É una na unidade de doutrina, é una na unidade dos sacramentos e é una na unidade de governo. Nomen Domini benedictum. Adiutorium nostri nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Queria agradecer ao Padre José Paulo por essa visita pastoral tão bem organizada, agradecer por tudo que foi feito aqui. Graças a Deus a paróquia está em ordem, a sacristia, os coroinhas, as capelas, os fiéis. Graças a Deus, o bispo só tem que elogiar. E eu queria agradecer a todo mundo também que ajudou, as irmãs, tanto ajudam aí na paróquia, o pessoal que emprestou o carro para o bispo, o pessoal que ajudou nas refeições, o pessoal que ajudou aí nas capelas, os coroinhas que cuidaram, muito bem organizado. Padre José Paulo, Padre Marco Antônio e Padre Antônio de Pádua, que foi o meu secretário e notário nessa visita pastoral e que eu deixo aqui em Bom Jesus como mais um coadjutor do Padre José Paulo. Que Nosso Senhor recompense a todos aqueles que ajudaram nessa visita pastoral e continuam ajudando a paróquia na obra, em todos os empreendimentos, especialmente em espirituais, no catecismo, etc. Todos os catequistas que também ajudaram a preparar aí os crismandos, todas as pessoas que ajudaram, enfim, todos aqueles que ajudaram e ajudam a paróquia, que Nosso Senhor lhes dê uma bênção larga e misericordiosa. Queremos, então, agradecer a Nosso Senhor, a Santíssima Virgem Maria, mas eu peço a todos os fiéis, com as suas orações, agradecer muito a Dom Fernando esta paternal visita pastoral. Contamos sempre com a sua ajuda, com as suas orações e também, se for preciso, com as suas correções para nos conduzir à vida eterna. Estamos dispostos, o bispo, como já falei ontem, para o grupo dos casais, a fazer todo o esforço para que da próxima visita que Vossa Excelência vier aqui, possa mais uma vez nos ajudar, orientar e ver que nós estamos dóceis
a orientação que Vossa Excelência vier aqui nos trazer, não só no tempo da visita, como todas as visitas. A paróquia é do bispo e, portanto, o seu bispo tem não só a liberdade, como também a alegria, a caridade de sempre vir visitar. Dessa vez que veio oficialmente para cumprir o seu munus, né, de bispo, então, todas as vezes que vier, nós estaremos assim bem dispostos, com a graça de Deus, a cumprir fielmente o que Ele nos pediu. Como o Papa é o sucessor de São Pedro no governo da Igreja Universal, assim os bispos são sucessores dos apóstolos como pastores legítimos da Igreja. Eis que a tradição atesta que entre os vários ministérios que na Igreja existiram desde os primeiros tempos, avulta como principal o dos bispos que por instituição divina são sucessores dos apóstolos como pastores da Igreja, aos quais quem ouve, ouve a Jesus Cristo, quem despreza, despreza Jesus Cristo, e mais, despreza a quem enviou a Jesus Cristo. De onde pertence ao bispo dirigir a pregação, a administração dos sacramentos, a celebração do sacrifício eucarístico? O resultado é consolador. Deus nos dá as graças, mas nos dá através dos seus meios. Portanto, muitos frutos, ânimo, bom espírito, desejo de perfeição, outros, vontade de uma conversão mais sincera, tudo isso frutos de uma visita pastoral. É o que tenho para informar dessa visita de Dom Fernando aqui em nossa paróquia. Que a visita de Vossa Excelência traga a alegria e a paz aos nossos corações com as bênçãos do Imaculado Coração de Maria. Por fim, o meu Imaculado Coração triunfará. Salve!